12 horas e 33 minutos. Vambora dar uma olhada lá no Facebook. Larguei aqui pra você, nos pés de vocês que estão acompanhando aqui o programa da comunidade. Se vocês, se nós estamos preparados e se a gente sabe quais são as medidas preventivas pra evitar o coronavírus que já está no Brasil. Primeiro caso de coronavírus na América Latina que foi identificado aqui no Brasil, mais especificamente em São Paulo. 86 votos, 48% diz que sim, que sabe quais são as medidas preventivas para poder tomar contra o coronavírus, tá? Primeiro, 48% diz que sim e 52% diz que não. Ou seja, dos votos aqui, a metade, quase a metade, está muito dividido aqui, está dizendo que não sabe como prevenir o coronavírus. É porque tem muita informação que é exagerada. A gente vê lá os chineses de máscara, né, nos metrôs lá da China, nas ruas da China. Então a gente acaba ficando meio que sem saber exatamente como prevenir. O Rômulo Cardenes diz assim: todo cuidado é pouco, mas se faz necessário o uso de álcool em gel, lavar bem as mãos com sabão e, ao tossir, cobrir a boca com um lenço descartável ou de tecido mesmo. Isso ajuda no combate. Rômulo, você é espetacular, Rômulo. Salva de palmas para Rômulo. Rômulo disse direitinho. Lenço de papel, então. Tossi, ó, aqui no cotovelo, aqui no antebraço, né? Cotovelo é aqui, no outro lado. A Zeneide Alves diz, em nome de Jesus, que vá para bem longe do nosso estado do Amazonas esse vírus. A Deise Oliveira, o Ivan tá sumindo aqui, Zeneide, tá dizendo que vá mesmo, que vá para bem longe. Deise Oliveira, precisam tomar providências urgentes para não chegar no nosso estado. Ver rodoviária, aeroporto, tudo isso tem que ter cuidado. Olha, se bem que esse caso em São Paulo, o homem chegou já tem uma semana mais ou menos, e chegou sem sintoma nenhum. O sintoma, ele fica muito tempo, o vírus fica muito tempo incubado. Quando ele já prolifera, ele já teve contato com várias pessoas, e infelizmente é assim que acontece. Rodoviária está entregue às baratas, e olha que a nossa rodoviária faz conexão interestadual, né, intermunicipal, tem que ter cuidado. Interestadual com cidades que fazem fronteira com outros países, com a Venezuela, por exemplo. É importante ter esse cuidado, tá? Jones Santana, precisa rezar é muito, viu? Porque se depender da saúde precária do nosso estado, vai ser um caos, o Jones está dizendo. E por falar nisso, deixa eu dizer para você que o Delfim Aziz está sendo preparado para poder receber e cuidar de casos suspeitos de coronavírus. Então, isso não vai acontecer, Deus o livre, como disse aqui o nosso fã e também o Ivan, vai ser para bem longe do Amazonas e não vai nem espalhar não, de lá de São Paulo, não. Mas caso tenha alguma suspeita, o hospital que está preparado para doenças agudas e respiratórias, Delfina Aziz, na Zona Norte, corre para lá para poder tomar logo as medidas preventivas para evitar a proliferação e fazer o tratamento mais rápido possível, tá? 12 horas e 35 minutos. A Elane, cadê a Elane? A Elane está lá na Pedro Teixeira. Teixeira, lá no LAC? Não, tá só com imagens ali da Pedro Teixeira. A Elane que entrou hoje cedo lá do LAC, trazendo uma ação bonita lá da Liga, né? Da Liga Amazonense de Combate ao Câncer. A gente tá vendo o trânsito ali no Dom Pedro. Esse é o primeiro dia útil depois do carnaval, feriado imprensado. Tem gente que ainda tá de folga, escola lá frente da minha casa não teve aula ainda hoje, só deve ter aula na semana que vem. O trânsito tá tranquilo ainda, mas a gente já vê uma movimentação mais intensa. A gente viu quase um acidente, quase que a gente flagrou um acidente agora aqui, né, Ivan? E a gente tá trazendo pra você aí o trânsito, tá tranquilo, tá? Devagar, pessoal, mas tá tranquilo. Olha só, boa notícia! Você sabe que a gente não é mensageiro da agonia? A gente vai trazer uma prestação de contas lá do Conjunto Beija-Flor, lá da rua Iracema. Quem foi lá fazer a reportagem foi o Vanderlei Modesto. O programa agora, ele não critica. Ele auxilia as autoridades competentes a resolver os problemas da cidade. Se bem que ninguém tem bola de cristal para saber onde é que tem o problema. E a gente vem e mostra. Nós estamos aqui, olha, na rua Iracema, onde há pouco mais de um mês eu estive aqui. E aqui nesse local onde eu estou, era só buraco. Rua Iracema, Conjunto Beija-Flor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 buracos. 20 buracos tem aqui nesta rua. Eu pisei com o meu sapato azul, deslizei, disse que ia tomar água, mas não tomei. E olha só a rua hoje. Tá joia. Como dizia minha avó, tá um pitel. Isso aí é o trabalho que a Secretaria de Infraestrutura fez. E eu vou conversar. Vamos ver se ele conversa comigo, né, que vem passando aqui, para ver se melhorou alguma coisa.
Amigão, melhorou a rua aí? Melhorou a rua? Melhorou, meu irmão. Melhorou. Melhorou. Né? Tá ótimo aqui. Tá ótimo agora. Tá bom, né? Agora tá bom. Dá pra passar, né? Tá bom, dá pra passar. Tá bom? Porque não tava fácil, não, né? Não tava fácil. Aqui é o Conjunto Beija-Flor e esta é a principal via de acesso pra quem entra ou sai aqui do conjunto. Essa é uma realidade dos moradores aqui da rua Iracema. Se bem que a rua é deserta. Mas, tá aí está, ó. Trabalho. Parabéns. Deixa eu bater palma. Parabéns para a CEMIF pelo trabalho que fez aqui na rua Iracema, no conjunto Beija-Flor. As imagens são de Shell, reportagem de Vanderlei Modesto, homem do sapato azul, para o programa Agora. Vai daí, minha preferida, Márcia Lasmar.